entregará o Conselho Municipal e os respectivos suplentes, né? Então foram 4 conselheiros novos, né, que receberam posse lá no município de Nova Floresta. A gente esteve presente e participando dessa ação, né, e dessa sessão. E também aqui eu parabenizo a todos os envolvidos, pessoas altamente responsáveis. O Conselho Tutelar de Nova Floresta tem trabalhado muito pela proteção da infância e da adolescência, nos ajudado, a colaboração de tanto do Conselho, né, como a Secretaria de Assistência Social com seus participantes, e também agradecer também aqui a parceria, né, de todos que fazem aí a proteção da infância e da juventude de Nova Floresta, na pessoa também da nossa secretária, né, de Cultura, Esporte, Lazer, também Rayane, certo, Sueli, e o colaborador Vinícius. Muito bem, prefeito. E as inscrições para o Ecopedal e corrida ontem se encerraram, foi rápida as inscrições. Porém, prefeito, eu tentei me inscrever para correr, eu já venho treinando, mas não para ganhar, nem para disputar, mas para o meu bem-estar, para o meu a melhoria do meu físico, da saúde da gente, mental inclusive. Eu não consegui, teve vários comentários, eu pude acompanhar alguns, o pessoal falando que foram disponíveis as vagas para eles primeiro, depois veio a população. Não, eu que sou uma das pessoas que estou ali fazendo parte dessa família, dessa gestão, eu não consegui me inscrever. Então, só para deixar esclarecido, eu não vou participar. E quem se inscreveu, quem não se inscreveu, ano que vem com certeza irá dar certo. E a Secretaria de Saúde elimina a espera por cirurgias seletivas e exames acumulados há meses. E nos primeiros 100 dias de gestão, a Secretaria de Saúde deu um passo decisivo, prefeito, em favor da dignidade e do cuidado com a população. Zeramos a fila de cirurgias seletivas que aguardava por atendimentos há meses. Graças às parcerias com o programa Opera Paraíba e o Consórcio Intermunicipal de Saúde, dezenas de pacientes foram beneficiados com os procedimentos cirúrgicos, né, prefeito? Além das cirurgias, também foram realizadas consultas com ginecologistas, mastologistas, e a fila também foi zerada com a realização de tomografia, mamografia, colposcopia, espirometria, por um ótimo desempenho da gestão, né, prefeito? Esse desempenho de vocês. Alex, a gente está cumprindo aqui as determinações e as sugestões que a população nova florestense nos cobrou, né, durante o que foi colocado no nosso plano de governo, né? A gente tem se preocupado muito com isso, de atender às demandas do município de Nova Floresta, acompanhar no dia a dia. Isso tem sido feito pela Secretaria de Saúde, através do secretário Robson Tiago, né, o trabalho de equipe da Prefeitura de Nova Floresta, juntamente com todos que fazem parte dela, né, e a gente vê que o empenho hoje da Secretaria de Saúde e o empenho dos funcionários que participam dessas ações, né, a gente teve aí dentro desses acompanhamentos, Alex, aqui o fechamento total das campanhas de vacinação com mais de 100%, certo? Fechando 100% aí de vacinação na nossa campanha de vacinação. Então é o seguinte, é um sucesso total, o que gera aqui satisfação da comunidade. A gente procura atender a contratação das especialidades. Nós temos nos preocupado com isso, né, de cumprir no dia a dia o que nos foi cobrado pela população, né, e continua as cobranças, a população continua nos alertando dos problemas que porventura acontecem no dia a dia, e a gente vai tomando providências, né, a compra de medicamentos para a farmácia básica, a compra de medicamentos para o atendimento de doações, quando falta algum medicamento para algum tipo de problema que nós não temos na farmácia básica, está fora do medicamento da farmácia básica, a gente faz o atendimento às pessoas carentes, de forma que nós continuamos o nosso trabalho pela atenção básica de saúde do nosso município, né, zelando sempre aqui de acordo com o compromisso realizado com toda a população de Nova Floresta. Nosso dia a dia tem sido esse, né, observar os problemas e corrigi-los, Alex. Muito bem, prefeito, um compromisso fundamental da gestão de Nova Floresta.
E na manhã de hoje aconteceu o dia D contra a gripe Covid-19 nas unidades de saúde de Nova Floresta. O Ministério da Saúde realiza neste sábado 10 o dia D de vacinação contra a gripe. Uma grande mobilização para proteger a população antes do inverno. Pedido de maior circulação de vírus respiratórios, né, esse prefeito? É uma ação que é fundamental para prevenir a sociedade. Pedimos para quem não conseguiu procurar a unidade mista que procure para se autoimunizar, né, prefeito? Alex, a gente tem essa preocupação de trabalhar com prevenção, né? E seguindo as determinações do Ministério da Saúde, a gente vem cumprindo essas ações para que a nossa população continue cuidando da sua imunidade, né? Juntamente com a equipe de saúde do município, a gente tem esse trabalho, né? Que é, como eu falei antes, das campanhas de vacinações para que se corrija esses problemas, prevenindo futuros surtos, né? Futuros problemas. Então, assim, a saúde, ela tem que trabalhar preventivamente, né? Assim é feito no município de Nova Floresta com essa parte de vacinação, é feito com o pessoal da vigilância sanitária, é feito com o pessoal da vigilância epidemiológica, certo? Enfim, é feito por toda a equipe que compõe a saúde do município de Nova Floresta, o trabalho preventivo, porque depois que acontecem os problemas aí é mais sério, mais complicado, são mais gastos, atinge mais gente, e o trabalho correto é a prevenção bem feita com a participação da população. Aqui agradeço a todas as pessoas, eu sempre digo nas minhas falas que a gestão não é só o prefeito e os secretários e os servidores, mas sim toda a população que faz parte, né? Quando a população zela pelo seu ambiente, cuida da sua rua. Eu disse esses dias agora que a questão da colocação de lixo para coleta na hora certa é muito importante para que as nossas ruas continuem todas limpas, né? Nós temos sido cobrados muito pela limpeza de terrenos baldios, nós estamos fazendo isso aqui, esses terrenos vazios que tem no município de Nova Floresta e que ficam, né, preenchendo espaços aqui com mato, a gente vem fazendo esse trabalho juntamente com a equipe da Secretaria de Infraestrutura, o secretário Pedro Itaã, certo? E aí seus colaboradores, Kiko, que cuida dessa parte aqui, manda um alô aqui, um abraço para nosso colaborador Kiko, pessoa muito eficiente, menino trabalhador, trabalha todos os dias de sábado a domingo, de domingo a domingo, sempre cumprindo suas obrigações. E aí, assim, a gente está fazendo a retirada desse mato, Alex, e aplicando herbicida, né? Que é para secar o mato, para que a gente não tenha um crescimento mais rápido. A gente ia eliminando isso de forma que vai chegar um tempo que vai estar todos esses terrenos limpos, e aí a gente vai providenciar aí o dia a dia de estar conversando com os moradores para que isso não fique mais lá, esses terrenos abandonados com mato, que aí leva problema para o município, traz proliferação de mosquitos, traz acúmulo de insetos nas casas, até nas proximidades. Então, assim, é um trabalho que ele é um pouco lento, porque a gente precisa cuidar de outra parte, mas nós vamos chegar ao ponto de estar totalmente com 100% disso atingido, com a graça de Deus e a ajuda do povo nova-florestense e toda a minha equipe de secretários e funcionários. Muito bem, prefeito. E o plano de ação da política Aldir Blanc é aprovado. Mais recursos para os artistas locais. Aldir Blanc, que era um escritor, se eu não me engano, poeta também, que faleceu em 2020 e deixou aí o seu legado e influenciando aos artistas locais. Em meio a isso, ao estado, ao município, deixou a sua ajuda para que assim o prefeito e os demais possam contribuir para os artistas locais, aí, potencializando ainda mais os artistas da terra. Alex, a Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, na pessoa da secretária Rayane, né, tem todos os anos que se passaram na gestão passada, dando continuidade agora nessa nossa gestão, na minha gestão, o cuidado na elaboração do projeto para que a gente continue com essa captação de recursos para atender os artistas locais, né? Dentro disso a gente tem algumas ideias
para apoiar esses artistas. A gente parou devido ao período na nossa cidade, que a gente passou por um período e está passando ainda por um período turbulento, e a gente espera aí que as coisas melhorem, aconteçam as melhoras do nosso município, para que a gente continue trabalhando com nossos artistas locais, fazendo os eventos públicos, né? De forma segura para todas as pessoas de Nova Floresta. E a gente tem muitas ideias boas para trabalhar com os artistas locais, né? Com vocês todos, que você faz parte. E aí essa ação, né, que envolve toda essa parte cultural do nosso município, tem sido feito, né? A gente tem procurado melhorar a cada ano. Eu sempre digo e tenho a humildade de ressaltar que nós não somos perfeitos, né? Nós cometemos falhas e a gente tem que ter a capacidade, né? E aí o reconhecimento, a grandeza de continuar corrigindo e avançando sempre. Muito bem, prefeito. Eu que sou uma das pessoas que faço parte, né, dos artistas locais, eu tenho muita oportunidade. Agradeço primeiramente a Deus, a Irã, a Jasson, a Tiago e aos demais, para não esquecer de todos, que me deram essa força. Eu que, como poucas pessoas sabem, e muitas também, que eu gosto de cantar, eu sou compositor, artesão, e eu estou tendo esse meu espaço, como os demais artistas locais também estão sendo potencializados, estão tendo o seu espaço. Aquele artista que estava ali em casa sem oportunidade, a prefeitura está abraçando, Irã está abraçando cada um da melhor forma, e tá aí o resultado. Vários artistas que estavam escondidos estão aparecendo, e a hora está chegando de cada um, com certeza. E em alusão às festividades de emancipação política, acontecerá o segundo encontro de filarmônicas no aniversário de 66 anos de Nova Floresta. A Filarmônica José Batista irá estar presente com mais outras 3 de outras cidades circunvizinhas, se eu não me engano, Jardim de Seridó, acredito que Cubati também. Vai ser um grande momento, um lindo momento ali para Nova Floresta, dia 8 de junho. Alex, a gente incluiu agora, né, esse festival de bandas aí que vai participar a Filarmônica José Batista, do município de Nova Floresta, né? A gente... Boa tarde, vereador Cledinaldo, e seja bem-vindo, meu amigo. A gente vê isso aí, Alex, nós inserimos aqui agora na programação, né, essa apresentação das Filarmônicas. Manda aqui um abraço a todos os membros da nossa querida Filarmônica José Batista, certo? Aqui é o nosso maestro Vinuca, aqui Jefferson, que faz a parte lá de acompanhamento juntamente com o maestro Vinuca, o trabalho. E, enfim, abraçar aqui a todos os integrantes da nossa querida Filarmônica, que está passando por um processo aqui de reestruturação juntamente com o Jefferson, com o maestro Vinuca, para que a gente tenha brilhantes apresentações. Muito bem, acabou de chegar aqui o vereador de Nova Floresta, Cledinaldo Pereira. Seja bem-vindo, Cledinaldo. Boa tarde, Alex. Boa tarde, prefeito Irã, 89 FM, nossos florestenses, né? Boa tarde a todos. Muito bem. E já de início, como é que estão os preparativos para o grande evento, dia 8 e dia 7 e 8 de junho, o seu Super Motocross, que já é tradição na cidade de Nova Floresta? Passando aqui já para dizer que eu vim aqui representando o organizador Igor Medeiros, né? Que eu sou um patrocinador dele, aí ele não pôde vir para dar um esclarecimento. Eu vim aqui pela pessoa dele. E estamos já encaminhados já, né? O prefeito Irã já mandou já dar uma limpada lá no local, já tá tudo bem organizando, já estão os preparativos, que só faltam 28 dias, né? Quando fazer o grande evento, que todo ano a gente tá. Muito próximo, é um evento, esse evento que aqui é patrocínio e organizado juntamente com Igor e Cledinaldo, né? Um abraço aqui ao nosso querido Igor, certo? E parabenizar a todos vocês, Cledinaldo, porque é um evento que virou tradição em Nova Floresta, e que todos na Semana de Emancipação a gente está colocando isso, que esse evento ele vem de muito tempo, né? Começou com o famoso Motolama, Motolama, né? Isso mesmo. Que era lama para chuchu, acaba
ali naquela correria. Hoje tornou-se essa tradição, né, que virou o motocross, que é hoje altamente competitivo, né? Aqui com representantes do estado da Paraíba, de outros estados, né, de vários municípios da Paraíba, do Rio Grande do Norte, certo? Enfim, aqui a gente tem que parabenizar aqui a Cleo, parabenizar aqui aos organizadores desse evento, né, e dizer que nós estamos aqui para apoiar, né, mais uma parte esportiva, né, Cleo, que a gente tem apoiado do município, e virão outras que a gente vai transformar isso aí durante o tempo em eventos primordiais para o desenvolvimento do esporte de Nova Floresta. É um grande apoio da Prefeitura Municipal de Nova Floresta. Cledinaldo, o pessoal queria saber se vai haver alguma atração ou você vai deixar para divulgar mais para frente? Não, nós estamos vendo ainda que já tá um pouco em cima, ainda faltam uns 25, falta 28 dias, né? Mas chegando mais perto a gente vê o que é que pode fazer. Para não ficar muito em cima, né? Exatamente, Alex, porque é o seguinte, a gente vai adaptando, a gente já fizemos 2 reuniões, duas reuniões com os secretários, com as pessoas que organizam, né? Faz a organização, o Cléo toda a vida participa das reuniões em razão de estar dentro do evento, né? De ser um dos organizadores de um dos eventos que fazem parte da Semana de Emancipação Política. E aí a gente já organizamos 2 reuniões, Alex, e vamos fazer outra agora, mais umas 2, para que a gente chegue a um consenso sobre a organização dessa parte aí, para corrigir alguns probleminhas que faltam corrigir, né? Isso, Cléo, para que a gente organize um evento de imensa grandiosidade, como foi já os outros, né, Cléo? Com certeza. Dá muita gente, e aí é um evento de muito sucesso para o município de Nova Floresta. Com certeza vai ser um evento grandioso. A cada ano vai aumentando o público. Com certeza, e outro, né? Que gera renda, né? Exatamente. Gera renda para o nosso município. Hotéis ali, os hotéis ficam tudo lotado. Pronto, o ano passado mesmo não tinha vaga. O povo ligava para mim, e os hotéis aqui de Cuité, Nova Floresta e Jaçanã, tudo lotado. Tá vendo? Você que tem sua casa para alugar, é uma boa oportunidade. Que movimenta a cidade toda, né? Porque aí o seguinte, é como o Cledinaldo está falando, a questão do comércio, né? O comércio local, que as pessoas se mobilizam para vender um churrasco, para vender um espetinho, para vender um lanche, né? Vem a questão do apoio aí das pessoas, das pousadas, né? Dos hotéis, que fazem esse apoio todo dentro do município. Enfim, movimenta toda a economia do município nesse dia, que é um dia de muita gente visitando nossa cidade. A gente fica muito grato aqui e trabalha para que todos venham e voltem em segurança, né? E participe desse brilhante evento organizado pela equipe aqui de Cledinaldo e de Igor. Muito bem, prefeito. E dentro das festividades, em alusão às festividades de emancipação política, acontecerá também o aulão de zumba do aniversário de 66 anos de Nova Floresta, com o professor Lucian Pontes e Daniele e os demais professores convidados das cidades de Jaçanã, Cuité, Cubati e Santa Cruz. Vai ser um ano lindo, eu acredito que vai ser muito mais bem organizado. Não que não seja nas festividades passadas, porque foram, mas é uma expectativa enorme, prefeito, para isso tudo. É a implementação de novos eventos, né, dentro da semana, né? Essa parte aí de zumba, que não existiu o ano passado, não existiu o encontro de filarmônica. E assim, a gente vai inovando, aumentando aí o evento, para que a gente continue mantendo essa tradição da Semana de Emancipação, né? E continue fazendo nosso trabalho de manter nossa cidade sempre viva, sempre sendo vista aí com bons olhos, né? A gente faz esse trabalho para que a nossa cidade continue se desenvolvendo, linda, maravilhosa como ela é. O nosso trabalho dia a dia como gestor municipal, ouvir as pessoas, encaminhar as ações para que elas aconteçam, né, no nosso dia a dia. Eu parabenizo a todos, né, pelo empenho, pela dedicação, né, e agradeço também por estarem conosco, organizando tudo isso, né, que é uma correria muito prazerosa, né, que é trabalhoso, mas é prazeroso ver o resultado excelente que nós temos, tanto na organização desses eventos, como o motocross, como o evento
de apresentação dos estandes, das demandas aí, o que a apresentação também cultural, a apresentação das secretarias, né, apresentações aqui do campeonato de futsal, apresentações de outras modalidades, a questão também aqui, mando um alô aqui para o nosso secretário adjunto de esporte, Sérgio Simão, né, e dizer também que a gente fica muito satisfeito com tudo isso, Alex, com um bolo de 66 anos, né, que é um bolo de 66 metros, que a gente distribui para a população, enfim. Existe todo um trabalho organizado pela nossa equipe, coordenado pela gestão, né, pelo prefeito. Então, o prefeito é um coordenador de eventos, de ações, para que o município continue se desenvolvendo. E assim nós temos exemplo hoje muito demonstrativos, tanto na saúde, na educação, na agricultura. A gente vai fazendo nosso trabalho aqui para que nossa cidade continue ir crescendo. Eu quero ver quando a cidade tiver com 500 anos, prefeito, igual o senhor comentou no programa passado, bolo. como é que vai ser essa conversa aí. Cledinaldo, tem algum limite assim de inscrições para o motocross? Não, lá é sem limite, né? Tem as categorias, né, que tem, já estou fechando aqui, já tem 16 categorias, no tardar que eu estou vendo, estou em dúvida mais em duas, acrescentar mais duas, entendeu? Troféu do primeiro ao 10º lugar. Tem a premiação até um valor, até um décimo, até um limite do primeiro ao 10º, tem um limite até ter um valor de dinheiro, entendeu? Sim, existe também valor em... Tem a premiação. Certo. Tem a Você vai premiação, divulgando sim. a partir dos dias, né? Com certeza. Vou já tô organizando tudo, já tô divulgando já os valores do primeiro, segundo, terceiro lugar, entendeu? E as categorias certinhas. Acredito que depois desse programa aqui vai ser muito mais bem valorizado esse seu motocross. E hoje e amanhã, prefeito, tem forró em clima de Dia das Mães, viu? O forró dos idosos, a comemoração ao Dia das Mães, hoje sábado 10 de maio, às 14 horas na Escola Engenheiros Sebastião Ernesto. Sítio Boi Morto. E amanhã, domingo, 11 de maio, às 14 horas, no ginásio Alexandre Pereira de Lima, anexo, a Escola Anexo Rui Carneiro. Traga seu sorriso, convide os amigos e venha dançar com a gente. Vai ser um lindo dia, mais uma vez. O forró, esse forró da terceira idade, que é conhecido lá como forró dos idosos no nosso município, né, ele foi estendido a 2 dias por mês lá na comunidade Boi Morto, né, que faz parte ali do complexo de comunidades Caatinga, né, do nosso município, né, que são várias localidades. E aí a gente estendeu esse forró para lá, para atender as pessoas de lá. E todos esses finais de semana o pessoal desce com carro para lá, para apoiar, para dar aqui um trato mais essencial, para demonstrar aqui a integração da cidade com o campo, né, e fazer esse brilhante forró, né? Hoje, num dia especial, que é a comemoração do Dia das Mães, né? E aí a gente manda um alô aqui a todas as mães da zona rural, né? Um abraço a todos. Hoje está lá as pessoas distribuindo brindes, né? O pessoal que faz parte da Secretaria de Assistência Social através desse serviço, né, de bem-estar social para os nossos idosos e para a comunidade rural. Amanhã é o evento para o forró de terceira idade da zona urbana, né, também no ginásio anexo ao senador, né, o senador que a gente esteve conversando ontem, né, Alex, com as mães, conversando, justificando que a gente tirou os alunos de lá para que a gente providencie a reforma daquela unidade escolar, né? E esse forró acontece lá no anexo, no ginásio, né? Alexandre, que é irmão aqui, que é o saudoso Alexandre, é irmão aqui do nosso vereador Cledinaldo Pereira, né? Alexandre Pereira. E assim, o forró acontece lá amanhã com a comemoração e a distribuição de alguns brindes também, né? E a Escola Senador, vereador Cléo, nós vamos, a escola que não estava climatizada, a gestão anterior não climatizou devido à dificuldade de adequar o sistema de climatização nela. Então a gente vai demolir
vai demolir e construir um novo prédio com as determinações exigidas, né, dentro dos padrões normais. O engenheiro Daniel, juntamente com a nossa estagiária que está lá, fazendo esse trabalho de acompanhamento, já fez as medições, já desenhou o projeto, a gente já está analisando aqui para a gente, tão logo termina esse projeto, a gente já iniciar o processo de licitação para fazer a reforma, né? E aí a reforma já nos padrões atuais. Ontem eu disse às mães lá na escola, que eles estão lá na escola Deputado José Pereira, né? Estão lá alojados lá, né? Juntamente com a Secretaria de Educação do município. E aí eu já falei ontem para as mães que tão logo a gente faça a reforma, nós vamos voltar para lá, Cléo, que é o local de origem, né? Onde a gente mora hoje, tanto reside eu, o vereador Cledinaldo, nós somos de lá, do famoso Bocão, né? O Conjunto Francisco Estevão, né? O Conjunto Francisco Estevão de Andrade, e a gente vai retornar com nossa escola para lá. Está previsto também uma praça em frente à capela, né? Na lateral da escola, uma pracinha, certo? A gente também vai conversar com o padre Tadeu para mostrar a ele aqui se precisa fazer alguns ajustes, de forma que a gente tenha essa integração para mudar ali a cara e fazer mais um ponto, né, Cléo, com certeza, de apoio para os nossos munícipes. Muito bem, prefeito. Algum comentário? Com certeza, né, Ira? E dar melhor qualidade à nossa comunidade e nossos conterrâneos do bairro, né? Do nosso bairro, com certeza, né? As coisas estão se ajustando, em nome de Deus, né? Prefeito, e a gente, frisando o que o senhor falou mais antes, a gente esteve visitando ontem, eu, o senhor prefeito Irã Santos e o secretário de Educação, as principais escolas no turno da manhã. Não deu tempo porque é correria, a gente não deu tempo de visitar as creches, mas Luan ficou de gerar um conteúdo bacana com as crianças das creches e a gente pôde ver ali a leitura melhorando das crianças, elas próprias que fizeram a homenagem para as suas mães ali presentes. E outra coisa bacana, Cledinaldo, é o vínculo que a criança cria com a escola e os demais, né? Os professores, as mães. É incrível essa mudança, esse cenário que a prefeitura vem investindo, apostando nos secretários e nas crianças de Nova Floresta. A evolução, não é, prefeito? Foi incrível, eu me emocionei. O senhor se emocionou com aquelas crianças? A gente é muito satisfatório a gente ver a evolução, né, da educação no município de Nova Floresta, o acompanhamento das crianças, né? A gente teve agora esse novo momento de estar aqui com os vereadores, Cléo, que é vereador também da gestão passada, né, que a requerimento deles a gente ampliou o trabalho educacional. Meu amigo Bola está aqui presente, vi que você estava almoçando, viu? Não quero fazer propaganda, não. Tem que pagar o meu almoço também, tá certo? Tá bom, ótimo, ótimo. Abraço, Bola. Nosso querido Bola, também conterrâneo lá da nossa cidade, nosso morador da nossa querida Nova Floresta, conhecido como Coronel Jeg, integrante também da nossa gestão, né? Que é do setor de marcação de exames e especialidades do Consórcio Intermunicipal de Saúde. Então, assim, a gente fez esse trabalho, né, de acompanhar ontem, no dia de ontem, em todas as escolas na parte da manhã, juntamente com o nosso secretário, e aí a gente vê a evolução daquelas crianças, né, Alex? De acordo com o que foi pedido pela nossa equipe de vereadores, né, a gente vê que os vereadores são as pessoas mais próximas dos moradores, das comunidades, e aí os vereadores fizeram pedidos através de requerimentos, de indicações, de projetos de lei, para que a gente fizesse algumas correções dentro da educação, e aí foram contratados pessoas, psicopedagogos para cuidar da parte de autismo, foi contratado aqui cuidadores para cada sala de aula onde tem crianças autistas, foi contratado especialistas para cuidar dessas crianças também, para fazer atendimento. Nós colocamos neuropediatra no consórcio, conseguimos colocar no consórcio intermunicipal de saúde para atender essas crianças também.
e atender as mães do município de Nova Floresta. Então, estamos fazendo adequações, corrigindo de acordo com a legislação federal. Então, assim, nós estamos fazendo nosso trabalho. Claro, dentro das medidas possíveis, né? Nós tivemos esses dias agora, tá até lá para observar na Câmara, o projeto de lei criando um espaço, né, para um espaço com o percentual lá para as crianças e mães atípicas do município, né, o projeto de lei, e houve um veto de minha parte pela seguinte questão. Ficou em dúvida a questão de reservar o espaço em eventos públicos e privados. Então, é o seguinte, quando fala público, a responsabilidade do município. Quando fala privado, a responsabilidade já é de outro ambiente. Então, assim, ficou a dúvida e a gente deixou lá para que os vereadores analisem, né, da forma melhor, porque o legislador, a visão dele é de corrigir, né, de legislar para que o município fique embasado em cumprir as leis municipais, federais e estaduais. Muito bem, prefeito. Em cima dessa pauta, essa iniciativa de Cledinaldo em relação ao motocross é fundamental, porque a gente vê hoje em dia ainda tem muita criança, adolescente ali treinando na sua bike, querendo ser um piloto profissional, e já tem muitos que há 5 anos atrás, há 1 ano atrás, 2 anos, tinha esse mesmo ritmo, e hoje em dia tá ali querendo ser um profissional, rendendo grana, sendo profissional fora e em Nova Floresta. Com certeza. Já voltando aqui um pouco, eu cheguei um pouco atrasado na questão do Ecopedal, né? E a galera tudo que estão me cobrando muito, né? Porque eu coloquei um projeto de lei lá na Câmara da questão de fazer um mirante, né? Aí esse ano já como muito em cima, mas próximo ano, se Deus quiser, nosso prefeito quer ver com bons olhos, vamos procurar um canto bem, que faça um espacinho bem legal pra gente. Quando for o próximo ano, a gente já tá lá inaugurando no Ecopedal, se Deus quiser, Deus né? quiser. Eles vão ter tempo suficiente, né, prefeito, para ir treinando. E a gente tem vários locais que a gente pode ver isso com bons olhos. A gente teve aqui um período que eu até acompanhei. O ex-prefeito Jasson Santos pediu para que a gente fizesse acompanhamento de alguns pontos, né, dentro do município, alguns pontos turísticos dentro do nosso município, e aí a gente vai continuar fazendo esse trabalho e vamos ver com bons olhos isso aí, com certeza, vereador Cléo. Com certeza, vai dar certo. Como a gente espera, com paciência. Eu esperei 20 e alguns anos pela minha oportunidade e hoje eu estou aqui, né? Com certeza. Prefeito, e temos novidade aí. Vou dar as boas-vindas a Larissa Beatriz, a nova nutricionista do EMUT, ela que vem para reforçar o município de Nova Floresta. Alex, foi mais uma preocupação minha, do nosso plano de governo, né, de fazer acompanhamento, né, acompanhamento às pessoas que precisam de ver essa questão nutricional, né? Eu sempre falei nas minhas falas da questão do idoso, certo? Da pessoa que precisa de condicionamento físico, que precisa fazer fisioterapia, e a contratação dessa profissional para a nossa equipe EMUT, que vai integrar, aí é para juntar essa parte de exercício, de atividade física, de recuperação, que é de fisioterapia, que é feito lá, né, através dos nossos profissionais. Nós temos lá a psicóloga, nós temos a fisioterapeuta, 2 fisioterapeutas que acompanham fazer esse trabalho lá. E agora essa profissional, ela vai fazer essa parte nutricional para que a gente tenha condicionamento físico. Eu sempre disse que a questão, muitas vezes, do idoso, ele precisa de nutrição e condicionamento físico para evitar acidentes, evitar quedas, evitar quebrar ossos. E aí o seguinte, a parte nutricional é muito importante. Então essa profissional, ela veio para fazer essa integração dessa equipe EMUT e fazer o acompanhamento dessas pessoas. Da mesma forma também que eu pretendo estender esse trabalho, nós temos a equipe que faz parte da Zumba, nós temos a equipe também, esse trabalho será estendido às pessoas idosas que fazem parte, né, da dança, da equipe de dança do nosso professor Lucian e da nossa querida Daniele, né, colaboradora Daniele, que faz esse acompanhamento juntamente com os idosos, com um grupo de dança dos idosos, que tem esse trabalho também. A gente precisa estender essa parte da nutricionista, vereador Cléo, até essas pessoas para melhorar o condicionamento físico deles. É uma das coisas que estavam faltando e se ajustou, né, Cledinaldo? Voltando aqui
ao nosso vereador Cledinaldo, ele que tem um papel fundamental na cidade de Nova Floresta, projetos aprovados, outros para serem aprovados, estudados. Como é que está o seu trabalho na Câmara ultimamente? Com certeza, lá, graças a Deus, né? Primeiramente a Deus, tá tudo bem encaminhado. E já passando aqui, já mandar um boa tarde aqui ao nosso presidente da Câmara, nosso amigo Faustino, a Val, a Marquinho, a Jean e a Jace Borges, né? Que faz um excelente trabalho, aprovando projetos, mandando projetos de lei, requerimentos, e o nosso prefeito devagarzinho vai executando, né? E também já parabenizar a nosso prefeito Irã por tá dando continuidade. 5 meses de trabalho, e a gente viu que não demos nosso voto em vão, né? Que ele tá dando continuidade ao trabalho que já tinha vindo do nosso ex-prefeito Jace, né? Meus parabéns, meu prefeito. Agradecendo aqui a Cledinaldo, né? O apoio de todos os vereadores que fazem a nossa bancada, né? Nosso dia a dia, né? A gente, o vereador Faustino aqui, Val, Jean, Jácio, né? Marquinhos, Cléo, que está aqui conosco hoje, né? Aqui a gente agradece muito o apoio. A gente tem que trabalhar em parceria, porque o vereador, como eu disse antes, assim, a pessoa mais próxima da comunidade, né? Que está lá no dia a dia, que está olhando as coisas, não só a população. Hoje eu encontrei o meu amigo Sena, né? Irmão de Daia, que mandou um alô para Daia e Sena dizendo: olha, Irã, eu estava olhando aqui, acompanhando a questão de matos, esses matos que estão nascendo aqui junto do meio fio, e eu vim falar com você, que você é meu amigo. Eu disse: não, Sena, olha, esse é o trabalho nosso. Eu digo que a cidade é nossa. Eu continuo dizendo, a cidade é nossa, nós temos que cuidar dela, vereador. Não é só o vereador, não é só o prefeito, certo? Não é só os funcionários, é todas as pessoas que fazem parte dela. A nossa princesinha, ela é nossa. A gente tem que cuidar dela, tem que tomar conta no dia a dia, e essas sugestões que vêm dos vereadores, que é repassado pela comunidade e também repassado, a comunidade tanto repassa para o vereador como repassa para o prefeito. Esse é o papel essencial para que a gente tenha um trabalho desenvolvido, tenha uma cidade bonita, tenha uma cidade decente, e eu fico muito orgulhoso disso. Eu não me importo, gosto das sugestões, tem um apoio muito bom da nossa equipe de vereadores, né, que chama a atenção, certo? Chega, cobra, conversa comigo, apresenta projeto, apresenta requerimentos, indicações, e a gente vai fazendo nosso trabalho para que a nossa cidade continue crescendo, e nossa equipe também. Nós temos essa responsabilidade, Cléo. Nós fomos eleitos, estou aqui prefeito da cidade, né? Juntamente com vocês, e a gente vai continuar nosso trabalho, né? Fazendo raiva a alguns, né? Com certeza. Dando satisfação a outros, né? Agradando a outros, mas alguns que não gostam do nosso trabalho, porque tem gente muitas vezes que quer ver a desgraça, quer ver o quanto pior, melhor, mas a gente continua fazendo nosso trabalho, observando, né? Nós vimos hoje, muitas vezes, que você tem coisas que não dá para você aceitar e nem cumprir. Eu não vou poder cumprir tudo, vereador, todas as coisas, 100%. A gente não dá, mas assim, a gente vai sempre fazendo o melhor, juntamente com vocês todos, para atender a nossa população, atender a nossa comunidade. E aí, a questão de fiscalização é toda de vocês, né? Do Poder Legislativo Municipal, que é o papel essencial do legislador, é fiscalizar e ajudar o prefeito a construir uma cidade cada dia melhor. Com certeza, Irã. Às vezes a gente passa um pouco despercebido por alguma coisa, mas vocês, que é o morador mesmo, procura a gente, procura o vereador, procura o seu vereador que você votou, vá lá, fale com ele, que a gente tem mais, às vezes você não possa, porque o prefeito para atender uma cidade inteira, imagina aí, às vezes você não vai ter o acesso a ele, entendeu? Pode chegar no seu vereador, que você vai no seu vereador, fala com ele vai ter um acesso ao prefeito, e aí vamos lá e ver o que a gente pode fazer e resolver o problema, não é isso, Irã? É isso, Cléo, é muito bom essa sua fala aí, de dizer que é assim, mostrar à população que nem sempre o prefeito está disponível por causa da caminhada, né? É muito, eu estava até dizendo aqui no programa passado, houve um dia, foi engraçado, foram 3 reuniões em João Pessoa num dia só, numa segunda-feira, né? Uma de 8 horas, uma de 9, uma às 16 horas. Então, assim, é uma correria muito grande para o prefeito, que tem que, além de organizar e administrar os conflitos municipais de problemas, você tem que
trabalhar com as pessoas, tem que ouvir e tem que participar dos eventos fora também para trazer recursos para o município, né? Com certeza. Vai trazer recursos para que vocês apresentem sugestões para a gente continuar corrigindo os problemas da nossa cidade. Então é muito importante que a população procure seus vereadores, venham até eles para que eles tragam as demandas do dia a dia para a gente trabalhar juntos, né? Esse é o trabalho nosso, né? O trabalho de colaborador juntamente. Eu vou mandar aqui um alô aqui, tem aqui a primeira pessoa que estava aqui assistindo aqui comigo é o vereador Cledinaldo, né? Como eu estava na oficina, eu vi na hora que você passou ainda, eu digo, mas tem que ter um cliente esperando, eu digo, vou chegar um pouquinho atrasado, mas a rede eu chego. social. Aqui, nosso amigo Luciano das Tapiocas, certo? Aqui Maricélia Diniz, Ilma Célia, Erivaldo Evaristo Coroné Jeg Bola, que veio aqui nos visitar aqui, Vinucas Dantas, nosso maestro, também acompanhando aqui, abraço, maestro. Maciel Santiago, também nosso colaborador, trabalha com Maria Alcilene, certo? Evanilda Cardoso, Neném, querida conhecida como Neném de Mirocha, certo? Ivanilda Cardoso, que é Neném de Mirocha, Edson Nunes, professor Edson, Cledinaldo também acompanhando aqui, Moisés Souza, também Zefinha Araújo, Valdir do Peixe, abraço aqui a Valdir e toda a sua família, nossa amiga Zefinha Araújo, aqui também, deixa eu ver aqui, mais pessoas aqui acompanhando a gente, nosso programa de hoje, Helenilson Dantas, nosso querido funcionário da Embrapa, né? E também Helenildo, né? Gordo, né? Meu padrinho e um dos que ajuda a gente. Dos patrocinadores. Cedendo o terreno, né? Então um abraço aqui, nossa amiga Helenilson Dantas, toda a sua família, meu irmão. É a pessoa forte do nosso município. Nosso amigo Dena, né? E o Baldo, né? O Baldo, né? E família. Francisca de Lima, né? Também está aqui acompanhando a gente também. Tony Oliveira, tu sabe, né? Toninho, motorista, que resolveu se esconder agora atrás desse nome aqui. Eu sempre digo a ele, diga a Meirinha, cuidado em Toninho. Maria Oliveira também, abraço Maria, abraço a todas as pessoas que fazem parte do centro de alimentação nosso, lá no nosso município. Um abraço. Aldenora, abraço aqui a Aldenora Santos, certo? Fazem aqui que estão acompanhando. Daqui um pouquinho eu falo mais algumas pessoas aqui que nos acompanham aqui nas redes sociais. E tá aqui, né, prefeito, as três caras da mesma moeda. Prefeito, começou o curso de design de sobrancelhas com 20 vagas para empreendedoras locais, são uma carga horária de 40 minutos. É um projeto da Senac, né, em parceria com a Prefeitura Municipal de 40 horas, isso, exatamente. E que vem potencializando empreendedoras locais. A gente já vê muita gente ali já se profissionalizando, sendo profissionalizada e ganhando o seu dinheiro diariamente a partir desse projeto. O que o senhor tem a dizer sobre essa iniciativa? Isso aí, Alex, a gente tem esse trabalho, isso é um trabalho de parceria, certo? A gente tem um trabalho de parceria com o Senai, com o Senac. Nós temos vários profissionais do município de Nova Floresta que fazem parte hoje dos serviços, da prestação de serviço de Nova Floresta, que foram oriundos de cursos do Senai, do Senac, são vários profissionais. Nós temos profissionais de mecânica de moto, são vários, né, Cléo? Vários exemplos da cidade de Nova Floresta que participaram do curso de mecânica de motos, né? Nós temos várias pessoas que participaram do curso de doce, nós temos pessoas que participaram do curso de mecânica de automóveis, de eletricidade, de encanador, certo? De pedreiro, e várias modalidades aí de prestação de serviço que a gente tem essa parceria. Então essa parceria existia na gestão passada e continua agora na nossa gestão, né? Conjuntamente com o Senac, e a gente quer estender essa parceria para a agricultura através do Senar, né? Que é o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural. A gente tem representantes já em Nova Floresta, que tem um dos meninos do Cheiro Verde, que é um dos representantes, certo? Que a gente manda aqui um abraço ao pessoal do Cheiro Verde, manda um abraço ao nosso colaborador Aldenes, certo? Então a gente está procurando esse parceiro para que a gente continue crescendo no nosso município e procurando outras modalidades, procurando outros tipos de
de serviços a serem prestados em nosso município. Muito bem, prefeito. Quero mandar rapidamente aqui alguns alôs. Eu esqueci o meu caderno de alô, porém hoje o tempo está curto. O aniversariante Fábio Fubica também está aqui nos acompanhando. Mandar um alô para minha avó e mãe Maria Clementina, meu avô e pai Antônio Roque, a minha mãe Alcilene, as minhas irmãs Ana, Adriele, a minha esposa Rayana, a minha afilhada Ana Clara e a minha filha Pérola Maitê, Dona Lourdes, Antônio Cordeiro, Nenzinha, Jardiel, Wanda Tessia, Neide, Dado, G, Véi, Nida, Branca, Andresa, Zarinha e Ramalho, Ureia, Railton e Pedro, Maria, Cida, Zé do Caixão, Nailzo, Branca, Lúcia, Ailda, Socorro, Paulo e Josilene, Marinha e Lidiane, Maria de Cício e Elisângela. E seu esposo, Júnior, Dida Medeiros, Maria das Graças, Franciele, que estava agora há pouco com a gente, e José Nilson Santos. São os alôs de hoje. Vamos regrar um pouco por causa do tempo, não é, prefeito? Aqui aproveitar também, mandar aqui a José Nilson, você já falou, aqui Maricélia, Inácia Nunes, Luísa Carla, é a prima do nosso querido aqui, companheiro vereador Cledinaldo, professora do nosso município, Gilvan Santos, também aqui, abraço a você, Gilvan. Também aqui hoje tenho vários alôs aqui do pessoal da zona rural, que a gente tem aqui, as pessoas aqui, Luzinete, Ibadi, Severino e Gracinha, meu compadre, Samara e esposo, Soraya, Neide e esposo, Cícero e Dedezão, Badé e família, Marcilon e Elza, Arlinda e esposa, Dona Corina e seu Manel, toda a sua família, Tobata, Cabra da Bicicleta Bristol e esposa, Chiquinho do Ai, Dona Lenice, Zé de Pedrão, família, Elson, Gilce, Nina, Basto Ferreira, Dona Francisca, lá em Sossego, Canamara, Itaã, Julinha e Jéssica, Tony Oliveira, já falei em Tony, Francisca e Arthur, lá na Pedra d'Água, Bitote e sua esposa também, Val e Oneide, Ni e sua esposa, Zé e Bia, Eri, esposa, Chico e Maria, Biluque e Nega, Denise e esposa, Chico do Maracujá e família, Zé do Doce e esposa, Sena e Daia, Mãe Preta da Paz e Poliana, nosso engenheiro Daniel, Bastinho e Cilinha, Antônio Cão e esposa, Valdir do Peixe também, sua esposa e sua família, Antônio do Mercado Família, Maria e Cosme, Dona Maria de Cosme, lá na Federação, me parece o nome do sítio, Marinho e esposa, Kiko e esposa, Zacarias e esposa, Juarez e família, Preta, Nayara e Basto, Jeane e Bastinho e toda a família, Titi e esposa, Dona Carminha e Bililão. Daqui um pouquinho falo mais algumas Muito pessoas bem. aqui, deixar um pouquinho pro vereador Cledinaldo. Tá com a gente aqui Jailma, Dona Luzia, Edilson e José Roque. Um alôzinho, Cledinaldo, pro pessoal. Mandar um alô aqui para um colaborador da gente, nosso deputado Adriano Galdino e Murilo, que dá uma força enorme aí na gente aí no esporte, tanto no esporte, de todos os esportes, do futebol, e a ajuda que eles vêm dando sem ser votado no nosso município, Exatamente. Com certeza. E não esquece, já vem 2 anos ajudando aqui o motocross, A equipe aqui. Um alô pro meu amigo Igor aí. Valeu, meu irmão, pelo apoio, E a família de Dena, Nosso amigo Dena, nosso amigo Paulinho, filho dele, o Baldo, e o Helenilson, O Goto, chamado Goto, que ele é meu padrinho, ele tudo, pelo ser esse espaço pra gente fazer esse grande evento no nosso município, E desde já falando aqui já na rádio, que se Deus quiser, ano que vem, eu já quero arrumar outro espaço pra gente tirar dali, porque já tá sendo muito habitado e geralmente tem essas estiagens, E gera muita poeira ali quando os meninos vão brincar, até a pista lá, eu interditei a pista lá, arrumei até uma encrencazinha com os meninos que correm lá, mas eu digo, mas a população dali, o cara tem que ver, os dois lados, Exatamente. Interditei lá a pista lá, falei com os meninos lá, fomos lá com as máquinas, interditemos, mas em breve já tô liberando lá pra começar os treinos e aguar a pista para não incomodar, A tendência é só aumentar, com certeza, E já desejar aqui um Feliz Dia das Mães para todos os florestenses, E do mundo inteiro, e principalmente a minha mãe, que está aí nos assistindo, minha mãe Kleber aí. Muito bem, foi bom, prefeito, ele ter citado o nome de Murilo Galdino, que é parceiros do município, e Adriano, que vereadores de situação têm os seus deputados e
porém pode também trazer recurso para o município, não só esperar para o prefeito resolver as coisas, como o Cledinaldo bem citou, que a função do vereador é fiscalizar. Ele está numa ponta, o prefeito está em outra, às vezes não está na cidade, porém o prefeito não pode resolver, mas o vereador pode. Então, em vez de ficar debatendo, olhando adesivo de carro, por exemplo, da administração, vai lá e resolve, né? Traz benefícios para a cidade também. Com certeza. Olha, e outra, como eles não foram votados aqui, e o tanto de recurso que já trouxe para o nosso município, não é isso? E os vereadores de situação, tem seus deputados, só querem fazer criticar, né? E não traga um requerimento, um projeto vá atrás do seu vereador, ou do seu deputado, que mande para o prefeito, que o prefeito vai dar uma examinada e Sim, o que vale é nós trazer melhoria para o nosso município, né? Nosso povo na floresta. É porque assim, você pega, nós trabalhamos, a gente tem esse cuidado essencial para o município e a gente trabalha fazendo a nossa parte, né? Os vereadores de oposição, eles também têm a sua parte de responsabilidade, eles têm um representante deles, né? Esse dia me surpreendi com o vereador, a crítica lá, porque o carro, existia carros lá, não citou, existia carros que não eram adesivados, servindo para privilégios, né, particulares, pessoais, né? É engraçado, né? Quem quiser, vereador Cledinaldo, que fica à vontade de botar uma placa de prefeito na testa, o vereador lá mesmo, se quiser colocar uma placa de identificação de vereador nele, lá na roupa dele, pode colocar. Agora eu não vou andar fazendo propaganda em todo lugar que sou prefeito de Nova Floresta, não. Eu tenho minha humildade, não preciso estar aparecendo, não. Certo? Eu nasci desse jeito assim. E outra coisa, os carros de gabinete, em todas as prefeituras, os carros do gabinete não têm identificação, não, porque a gente precisa preservar a nossa segurança também, vereador. A gente, imagine você transitando em todos os locais desse país, viajando, como a gente viaja em todas as horas, muitas vezes de madrugada, como viajei ontem, cheguei em casa ontem, né, por volta das 4 horas da manhã, saí de Nova Floresta de 1 hora para resolver problema. Então, assim, imagina você transitando em um lugar com a placa lá no carro, a identificação do carro lá, dizendo que você é prefeito de uma cidade, né? Então, uma loucura, é uma aberração de pessoas que não sabem fazer política, né? Que não têm compromisso com a população, da mesma forma que colocou o projeto de lei lá para que a gente coloque no município de Nova Floresta a identificação dos exames, todos os exames, especialidades das pessoas que fazem exame no município de Nova Floresta para publicar na rede social. Imagine você, um portador de HIV, tendo seu nome divulgado, né? E a lei de proteção de dados, né? A LGPD, que você tem que proteger, isso é antiético. Então, assim, a gente tem que ver isso, né? Vamos procurar coisas plausíveis que seja boa para o município de Nova Floresta, né? Eu vou falar aqui, fazer aqui mais uns alô aqui, deixa eu ver, falta aqui aqui tem Evaneide e seu pai, né? Naldinho e esposa, Chico de Ozei e família, Delbrando família, Pina, Mimi e Ivan, certo? Véia e Neide, Bibi e esposa, Suli e Vivinha, Lita e filha, Neta e Toia, Lurdinha e sua irmã Gracinha, Tana, Noemi, Pio, Enia, João Preto e Joatã, Gerivaldo e esposa, Jurivaldo também e esposa, Gerivaldo e Jurivaldo, Doutor e Maria, Teté e família, Ali Guerre, meu sobrinho, Francisca Pessoa, Jailton e Nalva, Nego Corintiano e esposa, Tucano, Pretinho e Sueli, Vânia e Josivaldo, Miro Balas e sua esposa, Zéza, Inês, Isabel, Patuá, Rutinho Pedreiro, abraça aí meu amigo Rutinho, Valdinho Abelha e esposa, Bio e Nenê, Zé do Caixão e Cida, Valfredo e família, Luiz Malaca e família, Tranca-Rua e família, Antônio Cão e família, Nilcinho e família, Poeta Zé de Souza e esposa, meu Louro, Zito, David, Giane, Luciano das Tapiocas, Pina e Eliane, Capitão Brito, meu amigo Capitão Brito e esposa Isabelle, Antônio do Mercado e família. Muito bem, prefeito. E na manhã de ontem, 9 de maio, o prefeito Irã Santos se reuniu com os médicos Dr. Railton Marinho, ortopedista, e a doutora Cristiane Araújo, mastologista, com o objetivo de firmar parcerias que promovem melhorias. A reunião também contou com a presença do secretário de Saúde e vice-prefeito Robson Tiago. A reunião foi entre si
senhor tem alguma coisa a declarar ali, um resumo em dois Não, minutos? mas foi mais uma ação da Secretaria, da nossa Secretaria de Saúde, juntamente com a gestão, certo? Para que a gente tenha o atendimento de especialidades, né? E zere a lista de espera, né? Nós tivemos aqui uma parceria com a ONG Mulheres de Peito, nós efetuamos com a nossa querida doutora Cristiane, né? Excelente profissional aqui de nível de reconhecimento nacional, né? E a gente fez essa parceria, nós zeramos a fila de tratamento de exames de mama, certo? E nós zeramos do município de Nova Floresta, nós agora estamos buscando outras especialidades e ontem, Railton, que é neto, né, de Benedito Marinho, em Nova Floresta, é filho do senhor Hamilton Marinho e dona Elci, né? Railton trabalha no regional de Picuí, veio ontem nos visitar, né? Também para estabelecer parcerias para cuidar da população nova florestense. Fiquei muito feliz com a visita deles ontem, participaram, e a gente vai fazer esse trabalho, vereador Cledinaldo. Se a gente precisar da Câmara Municipal, a gente sabe que tem o apoio lá dos nossos vereadores, competentes, com a sua competência de sempre. Muito bem, quero agradecer ao vereador Cledinaldo pela participação, agradecer ao prefeito Irã. Alguma análise a declarar ou algum alôzinho? Não, só aqui, mais uma vez, parabenizar todas as mães, né, Rani? Parabenizar todas as mães aqui do Brasil, né, da nossa querida e linda Paraíba, da nossa querida e linda princesinha do Curimataú. Obrigado, Valéria, a todos os ouvintes. Queria finalizar aqui com uma frase de minha autoria que eu fiz para todas as mães do mundo. Obrigado, Rani, que tolerou aí um tempinho maior. Obrigado, Valéria, a todos os ouvintes mais uma vez. E mães, aqui o sol nasce junto. Não, pode. Aqui o sol nasce junto ao acordar. Eu vejo o sol raiar aqui na minha terra. Aquela estrela lá no céu, todo dia. Eu sei que é você, mãe, sempre linda e muito bela. Vereador Cledinaldo. Igual eu já tinha dado os parabéns a todas as mães, né? Mas finalizando aqui, a todas as mães do nosso município, Nova Floresta, e principalmente a minha mãe. Parabéns, Dia das Mães, a todos vocês. Valeu, vereador, muito obrigado. Até sábado. Você ouviu mais uma edição do programa Fala Nova Floresta.